5 anos sem missão, e é assim que eu vou. Aqui é o Kiga. Alguém na escuta? Isso não é muito. Fala aí, pessoal do canal. Quem fala com você aqui é Vitor Cândido, do canal Cândido Uni7, aqui nessa plataforma. E já ocorreu outras vezes aqui no canal que eu fiz vídeos parecidos com esse, né? Inclusive esse vídeo aqui, onde eu fui, de certa forma, criticado, né? Nesse vídeo em especial, o pessoal pegou mais leve comigo, mas já tinha feito vídeos anteriores falando que jogar no console é mais divertido. Eu não tenho um computador ruim, eu não tenho um computador antigo, eu tenho um bom computador, né? Não posso jogar 4K porque eu tenho uma 5700 XT. Por mais que tentem forçar a barra com a 5700 XT funcionando em 4K, né? Hoje com o FSR, até que isso é possível um pouco mais de dignidade, mas é muita forçação de barra dizer que a 5700 XT é uma placa para 4K, né? Nós vemos aí placas superiores a ela sofrerem para entregar um 4K, e agora consegue uma certa dignidade com FSR, né? A gente sabe disso. Então, na minha opinião, né, o meu PC para Full HD é um excelente PC. E eu tenho que ser sincero, quando o Xbox Series S e Series X saíram, eu fui muito ignorante sobre certos assuntos, principalmente por consumir conteúdo de canais que empurram produto, né? Quando eu comecei a observar canais que, agora já com o meu Xbox Series S, canais que compravam os seus produtos, eu comecei a ver a opinião verdadeira sobre esses consoles e comecei a entender a dinâmica de diferença de ambos. Enquanto alguns canais que eram patrocinados descaradamente pela Microsoft diziam que era apenas uma questão de espaço, né, um pouco mais devagar, na verdade, a diferença de hardware é considerável entre os dois equipamentos, né? Tanto que a versão Series X foca o 4K e o Series S foca o Full HD, apesar dele possuir 4K e alguns dos jogos dele suportarem rodar em 4K. Mas mesmo assim, os que chegam a 4K, né, chegam com mais certas, né? Não chega aquele serilhado porque é metade da potência, mas foi uma ideia genial. Muitas pessoas podem dizer esse vídeo: ah, e você não sabia disso? Muitos canais grandes que empurram produtos patrocinados pela Microsoft colocava o Series X e o Series S emparelhado um do lado do outro, apenas por questão de espaço, dizendo que era uma performance um pouco menor, né? Mas agora eu tendo o aparelho, eu entendo, até pessoas no passado me falaram: ó, o Series S não é 4K. Não, ele é até 4K, mas não é para todos os jogos. São poucos jogos, né, que o Series S, ele de fato consegue 4K, mas é um 4K serilhado. Mas quando aqui na minha tela eu tô usando ele Full HD, e se verdade seja dita, até na TV 4K da sala eu achei muito bonita a imagem dele. E eu parei para observar, cara, eu só liguei o console, né? Eu vi os jogos que tinham disponível na Microsoft Game Pass, né? Quando você assina pela primeira vez é 3 meses de graça que você tem, 3 meses por R$1, se não me engano, 5. É, eu vou pagar um mês porque eu já tinha assinado no passado, então eu ganhei um mês de desconto, depois eu começo a pagar R$44. E eu peguei aqui, não me preocupei com versão do driver, eu não me preocupei com versão do Windows. A imagem é muito bonita, o jogo é muito fluido, o jogo carrega rápido, o jogo não trava, eu não tenho erro. Então, e esse console, ele tá na faixa de R$2.600. É caro, tá? R$2.600. Entenda bem para eu estar falando o preço assim, porque eu sei que existem coisas mais caras que eu vou dizer: oh, não, R$2.600 é muito dinheiro. Na realidade, muitas pessoas, é uma coisa que se... existem pessoas que podem dizer que R$2.600 não é muito dinheiro, mas R$2.600 é muito dinheiro. É muito dinheiro. Tem que ser bem pé no chão. Só que para pensar. A minha placa 5700 XT, né? Ela hoje, eu paguei na época R$2.000 e pouco nela, hoje ela custa... Eu tô jogando para baixo, tá? R$5.000. Tô jogando para baixo. Tô levando em consideração marcas que nem são da Safire, que a gente sabe que para quem tem
placa de vídeo AMD é Saphire, PowerColor e MSI que presta, né? Para mim fica em primeiro lugar Saphire, depois MSI, tá? Que é a minha marca de placa-mãe. Então, só de placa de vídeo, você compra dois consoles desse. E eu tô jogando aqui a mesma qualidade quando eu joguei o Gears em Full HD no meu computador. Eu diria até com uma certa ajuda, né? Porque nós sabemos que o console possui um hardware dedicado para a tarefa do jogo, né? O ambiente de desenvolvimento do jogo é feito para esse hardware. Então, eu ligo esse cara, não me preocupo com a versão do meu drive. Ih, tô tendo tearing, eu tô tendo queda de FPS. Não. Concordo para você que se você joga no PC, né? Você tem a questão de competitividade, você pode chegar a mais FPS, né? Configurações diferentes. Apesar de que esse cara aqui, ele, em certos momentos, né? Ele se ajusta conforme que eu coloco para ele de FPS. Em alguns jogos ele pode alcançar mais FPS, em outros jogos ele não alcança tanto FPS, entendeu? Depende do tipo do jogo, né? O que ele vai aceitar. Então, o que eu quero dizer com esse vídeo é o seguinte. Às vezes você perde sua paciência, você se mata para comprar um equipamento, principalmente pelo preço que está hoje os equipamentos eletrônicos. Nós sabemos que... A gente vê os canais grandes falando assim, todo final de semana tem um vídeo daquele canal, daquele cara que você acha engraçado, né? Ele cansa de fazer o mesmo vídeo toda semana. Placa de vídeo está caindo o preço, placa de vídeo está caindo o preço, placa de vídeo está caindo o preço. Tá legal, e aí? Caiu o quê? R$500? R$400? Uma coisa de R$9.000 caiu para R$400, R$500. As placas de vídeo novas continuam estando caras. Uma placa de vídeo como a minha, que já é tida pelo esse mesmo cara que se acha engraçado aí, esse canal grande aí, e gosta de fazer piada. Ele já dizia que a minha 5700T era uma placa antiga, segundo ele. Aí ele fica toda semana assistindo com o mesmo vídeo, né, para dar clickbait, para poder dizendo que, ah não, tá caindo. Tá caindo o quê? Uma coisa de 9 mil, de custar 9 mil, passar a custar 8.500, uma coisa custava 6 mil, passar a custar 5.500, tá, caiu, e aí? Continua sendo muito caro, né? Então, se você quer jogar, eu vou falar uma coisa pra vocês. Que prazer! Eu tenho um bom computador, vocês sabem disso. Eu tenho um computador legal, não é pra 4K, é um console para Full HD. Jogar Full HD no Xbox Series S, é muito bom. Cara, eu tô encantado pelo Gears of War. Gears of War era um jogo que eu vivia tendo problema de queda de FPS, instabilidade, né? Você vê aquela inconstância do jogo. E quando eu vejo a fluidez desse carinha nesse console, que é prazer, cara. Que prazer chegar aqui, ligar, só jogar. Eu vou ligar o console. É claro, você tem que ligar o seu console uma vez por semana pra ver se tem alguma atualização. Porque se eu falar uma coisa pra você, talvez você mais jovem não entenda. A gente chega a uma certa idade, não tem mais tempo pra ficar o dia inteiro de cara pro console. A gente quer chegar em casa e quer brincar. Eu que sou pai de família, tenho um canal, trabalho, né? Tenho criança, pô, esposa, tem que dar atenção, tem, né? Então você, às vezes, eu tenho 3 horas na semana, 4 horas pra jogar. Minha semana inteira. E eu não quero me preocupar com a atualização de Windows, se o driver da AMD tá dando FPS ou não, se tá bom ou não aquele driver, né? Eu faço os testes que eu tenho que fazer pro canal, né? Tudo questão, né? Faz parte da minha, né, do propósito do canal. Mas quando você quer o seu momento de lazer, eu quero só ligar e brincar, cara. Eu quero ligar e me divertir. Não tô com mais paciência. Ai, vamos ver qual é o melhor drive, eu quero mais FPS hoje. Chega um ponto que enche a paciência. Então o que eu quero dizer pra vocês assim, já falei isso 40 vezes já ao longo do vídeo. E pensa, o dinheiro que você tá juntando às vezes por uma placa de vídeo, talvez o preço que você vai gastar não vai te dar a qualidade, a fluidez, né? E a perca de dor de cabeça, porque isso aqui não dá dor de cabeça. Você liga esse console aqui, nesse momento eu tô com o HDR desligado, mas você tem que ver que coisa linda com o HDR ligado, porque não faz sentido ligar HDR, porque para você trabalhar com HDR, você tem que capturar HDR e tem que editar em HDR, então eu não tenho essa tecnologia toda, nem tenho entendimento sobre isso, tá legal? Mas quando eu ligo o HDR, você tem que ver a imagem que fica, coisa de outro mundo, coisa linda demais. Olha só o gráfico, a qualidade. Então, ó, gira a câmera com uma velocidade, não trava, não dá bug, tu atira, tu faz o que tu quiser aqui. Olha lá, bonito de ver. Então, se tem um presente que eu gostei muito, foi esse videogame. E eu vou ser sério pra vocês, eu que sou velho de computador, devo ter tido mais de 20 placas de vídeo ao longo da minha história, né? O preço que você gasta aqui, a paz que você tem, o divertimento que você tem,
Eu vou falar uma coisa para vocês. Nos dias de hoje, o preço foi uma jogada muito bacana da Microsoft. Ele é diferente do Series X? Sim, é. Eu não sabia disso. Eu era ignorante muito sobre isso. Até que o pessoal do canal me explicou. Não só todos os jogos que ele vai chegar a 4K. Mas mesmo quando eu boto ele na minha sala, na minha TV 4K, jogando em Full HD, o divertimento que eu tenho aqui não se compara aos aborrecimentos, às travadas, aos bugs e aos lags que eu enfrento com as placas de vídeo da AMD. Certo? Então, pode ofender as pessoas, pode ficar triste. Todo mundo quer ter um computador. O computador é bom. Mas na minha mentalidade, na forma como as coisas, o mercado de gamers está sendo conduzido hoje em dia, ter um console para você se divertir, você que tem que tem pouco tempo, né? Você não tem tempo para ficar perdendo com a atualização de Windows, a atualização de driver, um console realmente é uma coisa extraordinária. Esse Series S foi uma jogada de mestre da Microsoft, deixando muito mais acessível um console de nova geração para toda a galera, apesar de que sim, é muito caro. R$2.600, R$2.800, vendo a promoção que você pegar, é muito caro, não estou dizendo isso, mas para pensar, o preço de um Play 4, o preço de um Series X. Então o Series S ele chega superior à geração anterior, a nível de qualidade, só que muito bom no contexto de Full HD, né? Muito bom no contexto de Full HD, e é isso aí. Tá bom, ótimo domingo para vocês, eu gosto desses vídeos diferenciados, onde eu posso dizer minha opinião para vocês, mas que agradável é jogar nesse console. Bom, fluido, calmo, tranquilo. Eu chego, pego, ligo e vou me divertir. É só isso que eu faço. Tá bom, galera? Um ótimo domingo pra vocês aí. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Dê um joinha pra valorizar o nosso trabalho. Se quiser seguir a gente aqui e ativar o sininho pra ficar por dentro das próximas notificações. E ó, se quiser ser membro, ajuda muito. Planos a partir de R$2,99, tá? Pra fortalecer nosso canal. Muito obrigado e até a próxima.